E eu vou contar, olha a vida do motorista. Eu vou falar no sofrendo taxista. O taxista, seu carro é bem equipado pra pegar os passageiros e deixar bem confortado. Dá-lhe um duro danado e trabalhar de noite a dia. Pega um passageiro liso e leva pra delegacia. Eu vou contar, olha a vida do motorista. E eu vou falar no sofrendo taxista. O taxista que roda na zona. No sofrendo taxista. Eu vou contar, olha a vida do motorista. E eu vou falar no sofrendo taxista. Eu vou contar, olha a vida do motorista. E eu vou falar no sofrendo taxista. Eu vou contar, olha a vida do motorista. E eu vou falar no sofrendo taxista. Beleza? Beleza, valeu!